Olá, minhas mariconinhas e mariconetes. Eu tô até gaguejando de tão especial que essa noite minhas bichas velhas caquéticas, todas cagadas do joelho, da costa, da cabeça também que seguem o <laughs> canal. É, isso aqui é desse nível, é muito pior, tu nem imagina. Minhas velhotas, meus amores do coração. Muito obrigado vocês que estão aqui no 31 primeiro episódio desse podcast acompanhando a titia, a maricona, a bicha velha que vocês gostam de mim quando eu tô aqui. Quando eu tô lá no Twitter, vocês me chamam de tudo que não presta mas tá tudo bem porque eu amo vocês assim mesmo. Para quem está escutando pelo Deezer Spotify, eu vou cantar a musiquinha. E para quem está acompanhando no YouTube, solta essa vinheta. Pode até ser que você nunca tenha ouvido falar no nome Ismael Serafim. Parece nome de anjo, parece que uma coisa que veio do céu, mas não é exatamente isso. Veio do Agora, se você. Nunca ouviu falar em Ismael. Meu amor, você não tá na internet. Você tá dentro de uma caverna. Sem internet, sem Wi-Fi, sem nada, coração. Hoje nós estamos aqui com a drag queen mais assistida do YouTube do mundo. Em número de visualizações, ela vai explicar isso. Só que a gente vai falar muito mais. A gente vai conhecer hoje vocês, minhas bichas velhas. Eu trouxe uma novinha. Seja muito bem-vindo, Ismael. Muito obrigado pelo hum. convite. É um prazer estar aqui. Eu não sei... é, é essa câmera aqui. Aqui, né? É. A gente vai olhar para você no fundo do seu olho e dizer: abre ah, suas Bíblias em Deuteronômio, versículo 15. <laughs> tudo bem? Eu sou Ismael, para as más línguas de Ismael, e hoje eu tô aqui para falar de tudo, menos de várias coisas que eu não tô afim <laughs> para as mais línguas. Não é exatamente Ismael. Mas... Ismegma, esmil... Nossa, Essa não pode estar banida. Esmilinguida. descobri esses dias o significado de esmegma foi traumatizante. Você não sabe o que era ismegma? Eu juro por Deus que eu não fazia. Não de que ensino médio você No veio... meu estado, da Leandrinha, chama... aquela que. <risos> <risos> que tem Ele uma pia. Um que colocou no Exato. banheiro. Exato, você não. vê não. dessa escola maravilhosa? Na minha região, centro-oeste, não se fala ismegma, fala-se polenguinho. Não, é, lá na minha é queijinho também. É, não sabia que tinha várias pluralidades esse é nome, é, tinha vários isso, sinônimos, né? não tinham me falado disso. Eu, hoje eu vi uma muito maravilhosa, a esmola. Eu acho... Essa também é banida. Eu tive que botar limite, porque tava virando um, um manicômio a minha live da Twitch. Aí então. Eu falei assim: não, gente, tem algumas coisas que a gente tem Bo que botar um, então. um ponto final, não tem como. Aí eu tive que banir o esmegma, tive que banir o esmola, tive Ficou que banir. Várias, to todas que é negativa, a estranha. Também o baninho. E estranha, é estranha. muito boa. É muito <laughs> estranha, é muito boa. E, mas a esmilinguida é melhor de todos, porque toma uma relação com a religião. Você sabe o que é o esmilinguido, né? Ah, o esmilinguido, sim, o esmilinguido eu adoro. Então... Mas a Smeigma é culpa da Vanessa Wolff. Ah, é? Quando ela reagiu <laughs> ao meu vídeo pela primeira vez, ela falou: mas você tá doida? <laughs> Aí, ela não sabia falar meu nome diretamente, ela falou vários sinônimos e depois essas pessoas tomaram a liberdade de me chamar de qualquer coisa que não seja de fato meu nome. Mas foi a Vanessa que autorizou, né? Se ela autorizou, as pessoas vão tomar liberdade, liberdades, Sim. né? Aí eu adoro a Vanessa, um beijo pra Vanessa. Um beijo, va eu também adoro, eu amo muito. Tem, eu vou te dizer uma coisa, eu, hum. todo mundo que veio aqui nesse podcast, que cresceu muito, cresceu, foi, disparou, foi muito bom, é... Eu não tive contato assim, uhum. por WhatsApp, não conversei no bate-papo. Até a gente mesmo não teve, não teve, não tem muito, a gente tá se conhecendo agora. Mas a gente conversou um e pouquinho. nem vai ter, que eu não converso com ninguém no WhatsApp. É, a gente conversou um pouquinho e eu tava percebendo que eu nunca, em 30, 30 semanas, eu nunca perguntei hum. para as pessoas que vieram aqui quem, é, quem elas eram. Quem, quem, quem é? Eu nunca tive essa, essa, esse insight. E hoje eu vou fazer isso. Hum. Quem é você? Quem é o Ismael? Quem é a Ismeia? É mais pra se pergunta, o que, é que eu não sou? Eu quero saber quem você é. Eu sou Instagrammer, eu sou TikToker, eu sou shorter, que é do YouTube Shorts. Eu sou maquiadora, uhum. eu sou stylist, eu sou costureira, eu sou eletricista, já fiz fiação da minha casa, já fiz instalação de nicho na parede, sou pedreira pintora, tanto de quadros, tanto de paredes. É, sou arquiteta, porque eu fiz o cenário do meu canal. <laughs> É muito difícil saber o que que eu não sou. Ai, por que que você é multitalentão? Não, porque eu era pobre, tá? tá? Não é porque, ai, fiz vários cursos. Não. Eu fazia porque tinha necessidade e não tinha, se o dinheiro. Entendeu? Então eu fui pegando para fazer no começo mal feito. Uma vez, eu lembro muito especificamente sobre ser eletricista, que eu peguei um alicate, eu ia cortar um fio. Tava ligado, a energia explodiu. <laughs> Caiu toda a energia do bairro, mas agora já tá bem. Já tá agora, depois de uma reparação, né? Teve que substituir poste, coisa normal. Mas, uhum. depois disso, aprendi. empresa não. É, na, na, na cadeia, <laughs> meu Deus. Cheguei aqui, já, já tô quebrando a televisão. Na cadeia, fiquei uma época, cinco uhum. disso mas tô tranquila. Você é do interior de Goiás, não é isso? Eu sou de Anápolis, Anápolis. Goiás. Cidade que já importou coisas maravilhosas, como Sim. os Carlinhos Cachoeira. Então, Só coisa <laughs> só boa! Coisa só que coisa seja, boa! De Anápolis. Mas, assim, é... Você conta que você era muito pobre, né? Muito. Porque hoje a gente vê uma ostentação maravilhosa. É... é uma bolsa de 9 mil. É uma coisinha tranquila, Uma coisinha tranquila. uma peruca, né? De cabelos das freiras do Himalaia. De vez em quando rola umas coisinhas mais ostentadas. Mas você sempre conta que você teve origem muito pobre, muito humilde, e você faz questão de contar. Você teve até um, um vídeo que você postou uma coxinha que você comia mais ketchup <laughs> que coxinha. Pra explicar que se você não botasse tanto ketchup tipo mostrar, você ia comer pouco e ia ficar com fome. Exato. Eu sou filho de um entregador de marmitas com uma dona de casa. Então desde sempre eu nunca tive nada, entendeu? Tanto é que aos 16 anos eu tive um insight que eu vou tentar a vida de youtuber. Se não der certo até os 18 eu faço outra coisa. Tanto é que quando eu fiz 18 de fato, eu comecei a procurar salão de beleza para poder trabalhar. Eu comecei a procurar qualquer outra coisa. Maquiagem a domicílio. Cheguei a maquiar algumas mulheres ricas, <laughs> assim. Cheguei a fazer pinturinha infantil, facial. Algo que eu procurava, mas que não fugisse tanto do que eu amava, entendeu? Porque eu sempre gostei de maquiagem. Então. Foi uma, uma reviravolta muito grande, a partir de muito esforço, uhum. sabe? Nunca tive a ajuda de nenhuma grande collab no começo da minha carreira. Não teve um vídeo você assim: ai, ah, não. A Smay é amiga de tal pessoa, por isso que ela viralizou. Nunca tive essa ajuda. Porque eu realmente comecei do zero. Eu não tinha ninguém que fosse meu amigo que fosse muito famoso. O máximo que eu tinha eram meus amigos também, tudo pobre. Pior do que Até eu. Porque às você vezes. tava no fim do mundo, né? Não tinha muitas amizades ali, né? Eu vou... Não, ali. Nesse exato momento é onde a... O Judas começou a perder as botas. É, é um que eu acabo de perder do... os meus dois únicos seguidores, de Anápolis, e deixaram de me seguir, que eu chamei lá de fim do mundo. Gente, eu sou de Be... eu não sou nem de Belém do Pará. Eu sou de Ananindeua no Pará, que eu é, é o fim do mundo. Falar. Já tinha ouvido falar de Anápolis antes de mim? Sim, Anápolis ah. já tinha ouvido falar. Indianápolis claro. também. Ah, louca. Não, já... De Indiana Jones também, já, também. Já, já tinha Mas ouvido. a Nani Deu, amor. Quem já ouviu falar de a Nani Deu? Eu sou do fim do mundo. Então, eu gente, eu, tenho, fora eu tenho um lugar de fala pra falar de fim de mundo, tá? Então, você não tinha uma. De fato, você tinha referências, mas não tinha ninguém que te apoiasse. Mas você foi, né? Como é? Vou fazer YouTube. Aham. Uhum. Eu sempre fiz YouTube, na verdade. Eu tinha 13, 14 anos quando eu criei meu primeiro canal no YouTube, onde eu fazia vines. Sim. Só que eu, né, capinei com shorts, né? Sim, Hoje em dia tem vídeo curto, tudo, mas na época não tinha. Eram vídeos que eram para ser longos, mas eu falei não, não vou. Postava <laughs> vertical, Sim. porque eu não tinha nenhum celular que conseguisse postar Vine. Hum. O que eu tinha era uma amiga que tinha um computador e a gente tinha um celularzinho muito velho com câmera e tudo mais. A gente via, editava, acho que era no Movie Maker. Que a gente fazia esse Nossa, essa Movie Maker, nem existe mais. Movie Maker Nossa. tiraram de. <laughs> Hoje em dia o CapCut tá aí dominando. Então, é você mais. faz tudo no celular. Conheço um influenciador aí com que 300 nunca teve mil computador. que nunca teve computador, Sim. faz tudo no celular. Naquela época era inadmissível você não ter um computador, porque é, editar existe. no celular era impossível. Então eu editava esses vídeos e a gente subia. Em determinado momento do canal, que eu fazia com uma amiga minha. Ela e eu a gente percebeu que não dava certo a gente fazer Vine, porque a gente não tava <laughs> no Vine, não tava <laughs> entregando. O vídeo que mais teve visualização da gente foi tipo um que deu mil visualizações, que tinha uma puta conotação sexual. Caramba. Depois a gente foi ver, que era completamente desnecessário e estranho. Nem existe mais esse canal, não adianta, tá? Eu já aboli da face da terra, não existe. Então, a gente conseguiu recuperar algumas imagens desse canal, vamos colocar aqui. Mentira, mano. <laughs> Deus. <meu> Deus. <laughs> Brincadeira, mas podia, <laughs> né? <hein? risos> O online a... não, não gosto. Ia ser ótimo, hein? Mas depois disso eu dei uma parada e tudo mais. E é quando eu tive 16, durante uma época muito conturbada da minha vida, onde armaram para mim, num bronzeamento que eu trabalhava vendendo lanches, um suposto furto. Um suposto... um suposto roubo, na verdade. A mãe dessa mesma amiga que gravava comigo, ela pegou o dinheiro da própria filha pra me acusar de roubo. E nisso, eu não... ela basicamente armou tudo, né? Então eu não podia falar com a minha melhor amiga naquela época, que era minha vizinha de parede. Eu não podia pegar e emprestado equipamento dela, porque ela tinha um pouquinho mais de condição que eu. Ela tem um celular que gravava melhor e tudo mais. Não podia. Então, nessa época, a gente se comunicava pelo muro. Porque como era uma ladeirona, assim, a casa dela ficava de um pouquinho mais já alta. Meio, já tinha. Não, asfalto. Já tinha asfalto, mas era uma ladeirona. Então, do meu lado, o muro era muito alto. Mas o dela, o muro era baixinho. Então ela me dava. Pela caixa d'água, que era um arame, eu subia em cima daquela, daquela estrutura, pegava o celular dela, entrava na janela do meu quarto e gravava, depois devolvia o celular desse jeito. Anos depois ela chegou a me pedir desculpa, nunca admitiu que, que tinha feito aquilo, mas pediu <laughs> desculpas <risos> e tudo mais pelo que ela fez, mas ficou muito óbvio, assim. Quando um dia depois desse episódio que aconteceu, a amiga dela já tava me substituindo no espaço, ah, sabe, sim, de bronzeamento. Sim, faz todo sentido. Sim, e aí nessa época eu comecei a me maquiar no YouTube, fazia alguns vídeos também falando sobre a minha vida, que ninguém se importava. Comecei a me maquiar com tinta guache, cola glitter de escola. Você vê que coisa, nessa época ninguém se importava com a sua vida, agora, é. se sair num site… Agora, a <laughs> afirma, o que que ela afirmou, esse drag, não, ah, absurdo, é. denúncia, vamos é querer. Que denunciar. Agora se apareceres meio no Twitter, já, aí já é confusão, já que não sei o quê, já sai na... Na Choquei, <laughs> não Já saiu Choquei? Meu sonho saiu não choquei. Não, mas já saí na Rainha Matos, já saí. Eu já saí na Rainha no... Matos, mas não era eu, era o Vitor de Castro e o meu comentário embaixo dele que tinha uma relevância. Ah, sei, então... Sei. então, ai, meu Deus, que alívio, né? Pelo menos eu posso aqui. De alguma forma, já saí na Rainha Matos. Já saí no Gu do lado da Camila Queiroz, no Fashion Week do ano passado. Já saí na Fofoquei, já saí em várias páginas, assim, mas no Twitter. Hum, hum, hum. Eu só saí no babado das blogueiras. Ah, é, é como um comento. Nossa. Ué. Eu não vou dar a sua pauta de hoje, babado das blogueiras. Você é, pode ficar tranquilo. É esse foi o único que eu saí mais no que, né? Eu não sei se isso é bom ou se é ruim para mim. se agrega muito pra uma carreira. É, é, né? <laughs> saí duas vezes lá, mas não sei se eu, se eu considero isso uma coisa currículo ou não. Se eu fosse contar. LinkedIn ou não. Nossa, eu já deixei de contar quantas vezes eu apareço lá. Se eu não apareço lá, não tem pauta. <laughs> <laughs> Deixei de contar As então, minhas tempo. duas pautas eu tô ao seu lado <laughs> Tá bom, a gente vai contar essa história daqui a pouquinho mas as duas eu tô lá, que o pessoal tá, vai desesperado pra saber. Mas me conta, me conta assim: a gente se viu recentemente lá no Realness, Sim. né? E você tava de apresentador. Eu e tava falei, muito ter... nervosa. Eu odiei aquele Reels de uma forma. Por quê? Falei nada com nada. Não, eu assisti alguma. Eu achei apenas que o teu microfone não tava bom e não tava chegando legal lá pra gente, não tava dando pra entender. Ah, você fala, não, você fala da apresentação. Eu falo do vídeo que eu fiz pro, pra você. Uhum. Você me entrevistou. Eu tava muito nervosa naquela hora, Ara. Ah, horário, tava, né? Mas tava muito bom. Cara, tava, ah, ficou, tá, bom. ficou muito bom. É o, é o vídeo mais visto de todos os rios, de todas as drags que eu entrevistei. Tem gente. mais views que o da Raja. Que tudo. É, tem mais views que o da Raja. E a gente fez a, a Raja lá foi, foi lindo. Mas assim, ali você tava apresentando, tava com o microfone na mão, tava num palco, tinha tipo, o quê? Umas duas mil pessoas. Mais, eu Ou acho. mais de duas. Quase três é. mil pessoas. Tava... Eu tava comentando com o Paulo, que é o criador da Arbunas, uh -huh. que ano que vem. Ele vai ter que fazer uma coisa nível Lula Paulusa, porque é. a demanda é muito absurda. Demorou tipo, um mês. Já tinha passado, tipo, faltava um mês para o e já tinha acabado. Sim, já. já tinha acabado. A demanda é extremamente absurda. Paulo, no próximo, me dá uma credencial, de uma credencial mesmo, um crachá assim, pregado imprensa, para as pessoas falarem comigo, porque eu fiquei mendigando. Pra as pessoas falarem comigo lá, e um sufoco. Eu quero falar disso, que vai uma reclamação para fazer. Mas e aí você cresceu demais no YouTube, né, gato? Quando a gente cresce, muitos problemas vêm, né? Ai, Até... vem mais problema, coisa boa. Não, veio coisa boa veio porque coisa você tá boa. rica oh, agora. Mas qualquer coisinha que eu falo... Como é que você, você se lida com essa relação? Quanto mais eu cresço, mais me metem em confusão. Você acha que você tem culpa? Você acha que... que... Como, como que que o, o, o aconteceu para você o boom uhum. e, e como é que você liga ou desliga esse momento de que Ai, ah, tive tantas fofocas problemas aqui agora eu sou só mesmo sou só produtora de conteúdo e eu arraso aqui então eu tento entender que perdão eu sou um alvo fácil é fácil falar mal da Ismael. porque as pessoas já têm aquela imagem formada de mim, entendeu? E ela já tem a imagem formada de todo o criador, sabe que é uh, orgulhoso, que não pede desculpa, que se errou uma vez vai errar para sempre, e eu tento entender que a maioria das pessoas, principalmente as que declaradamente me odeiam, uma hora ou outra vão gostar de mim. Porque é o que eu mais recebo, Márcio: Mensagem de Ai, Ismael, eu te odiava, achava você uma pessoa detestável. Hoje em dia eu te... adoro você, adoro o seu conteúdo. Tanto a Jessie, que eu gravei com ela hoje, Jessie, a Jessie do Estranho Mundo de Jessie, ela falou que ela começou me odiando. E depois ela foi assistir uns vídeos meus, pegou uma coisa ou outra para assistir e começou a me amar. Tanto é que a gente gravou hoje, entendeu? Então as pessoas têm essa imagem muito pintada de mim, que eu sou um demônio, que eu falo mal de todo mundo, mas não é assim que a vida funciona, sabe? Tem muito tempo que eu abandonei esse lugar de só falar dos outros porque era a única coisa que dava visualização e entendi que, poxa, às vezes eu sou um palhaço, eu sou engraçadinha, eu tenho um pouquinho de carisma, entendeu? Eu consigo entreter as pessoas muito mais do que só chegar e falar mal de qualquer pessoa. Não é só disso que eu sou feito. Mas é muito fácil, porque tem realmente muitas pessoas que me odeiam e que não fazem questão de mim, que não fazem questão de me ter perto e eu também não faço questão de que tenham perto de mim. Mas até esses fãs entenderem que eu não sou aquilo tudo, que eu não sou esse monstro do Lago Mestre com sete cabeças, demora muito tempo e tem que ter uma boa psicóloga. Não que eu tenha, porque. Tô com preguiça. <laughs> mas assim, tem, você tem um pouquinho de culpa, né, amor? Vamos, vamos, vamos conversar aqui, você tem uma parcela. Hum. Você, eu fui num podcast recentemente. Ah. Maravilhoso, maravilhoso. Beijo pros meninos. É, e eles fizeram um jogo. É pop ou não é pop? Aí saíram tacando. Mara Maravilha, não sei, todo mundo que já me bloqueou, né? <laughs> Agostinho Fernandes, que me mandou DMB. Engraçado me que todos eles já te bloquearam. E o único que o story estava oculto era eu, né? Era tu. Que maravilha, mas que já coisa chega lá, boa. A gente vai chegar lá. E aí botaram o Ismael, pá. Hum. E o que, é que eu falei? Eu falei, gente, eu acho que Ismail teve, fez as coisas no tempo que ela tinha que fazer. Todo mundo tem 19, 20, 21, 2 anos. Eu tenho 21. Todo, 21 anos. Todo mundo aprende a lidar com o mundo, com as coisas que estão ao seu redor, de uma maneira muito difícil. Ninguém recebe uma cartilha. Eu acho que todos os problemas, as, as fofocas, as, as confusas que a Ismael teve no, na internet... Ela viveu na hora certa. Porque imagina esse na minha idade, com 45, criando esses problemas. Então, ela teve tempo para viver, para aprendê-los, para superá-los. E, e, e hoje, ela vive só de um conteúdo que ela faz. Eu, foi, foi essa mensagem que eu passei. Você acha que vale? Que é válido? Super. Que, que é isso? Que você tinha esse direito eu de. Eu não tinha cabeça. Uhum. Tanto é que eu comecei fazendo um conteúdo que nem dava certo. Eu passei dois anos trabalhando de graça pro YouTube, até eu apostar em alguma coisa que desse certo, que uhum. engatasse meu conteúdo. Então. Eu sei que essa construção inteira, essa vivência que eu tive, mudou o que eu sou hoje. Eu não seria uma pessoa tão aberta a ponto de chegar e, e conversar com uma pessoa que literalmente brigou comigo, Márcio, sabe? Tipo, a gente deu, tem mensagens agora. suas aqui de você acabando comigo no direct. Você também me Sim. acabou comigo no direct. Eu cancelei então. as mensagens, todas, não tem mais print. Eu agora. tenho tudo, eu tenho todos os prints aqui. Eu tenho tudo. tudo eu também tenho. Eu, tenho... <laughs> eu <tirei risos> eu tenho. eu tirei print <laughs> de tudo. Porque eu pensei, vai que ela me processa. Depois, não, a não vai me processar. Ai, que dor de cabeça. A gente processar. vai contar, vai, vai contar agora. É, é, duas coisas aqui. Magdo Gonçalves, vocês estão ótimos, hein? Da ótima conexão de vocês dois. É porque a gente abrigou anteriormente. Por isso é, que a gente tá, Magno. Exato. Gente, mandem superchat, porque eu tenho contas a pagar. Tá? É, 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 é que é rica que é ela, não sou, Não sou eu que sou rico. Só dá graças a de Deus que é. o eu gasto em bolsa. Aqui, manda superchat que o negócio tá sério. E o Pix tá aí afixado. Outra coisa que eu quero falar, Felipe S. Borges. Você tá enchendo meu saco desde a hora que a gente começou essa live, né, Felipe? Assim, se comporte, senão você vaza, tá, amor? Você vai já cair daqui, que eu não sou obrigado, não, que eu não sou palhaça. Tem uma filósofa que ela fala então, uma mais idade muito bom aqui que chama Pequena Lou. Quer ir, amor, Por print do processo? É, Pequena Lou. Quer então, o que aconteceu foi o seguinte: eu fiz um vídeo. Hum, faz alguma... o L. Faz o L. <laughs> faz o L, Ela falava Mac de algumas Bell. coisas, né? De sei lá, acho que de drag queen não sei o que acho que era Carlos Nepopó, que é uma drag velha que tá aqui nos pedaços. Não conheço. Não sei presidente. se já morreu, não sei, gente. Se tiver, não sei. Se tiver, que Deus já tenha. E aí eu, eu cito algumas drags como exemplo, que ela fala mal de drag, e eu coloco você como exemplo de talento. Uhum. Você viu. Você viu isso, nunca citou, nunca disse nada, nunca disse um ou... Nunca disse assim, obrigado por me citar. Nunca fez um corte e colocou nos stories. Você viu antes? Não sei se eu vi. Viu sim, sabe? Eu posso provar, sabe por quê? Porque quando você achou que eu falei mal de você, hum. você disse assim, eu era referência de uma boa, de uma drag talentosa. Ah, vi sim, é que o tem O que aconteceu? Ruim. Então, você viu, né, amor? Então, sabe qual é o meu principal problema na internet? É. Eu não tenho memória. Eu não lembro do que, do que por que que a gente brigou. En... não, se eu lembrasse, jamais seria aberta a conversa pra gente se resolver, mas eu esqueço. Eu lembro, a gente brigou por causa do Rodrigo apresentador, vulgo ah, Rodrigo Fica. Ai, meu Deus. Pode Deus uma amizade Deus. acabar por causa do Rodrigo apresentador? Se fosse ao menos por causa do Reinaldo Janequine, de uma é, coisa. É, um Pablo picar, a coisa uma... é... diferença. Ah, uma é. maleta com, com três relógios de diamante, é o co... Ah, é okay, justifica a briga. Mas por causa do Rodrigo apresentado, a gente brigou por causa da... dele, dela, não sei dizer dele. Ah, é Delu. Delu. Ah, não é querendo desmerecer, não, Rodrigo, mas. Ai, não vou nem entrar nesse assunto, porque se eu, eu, entrar, eu entrar eu humilho. Eu vou... Eu vou entrar. Se eu entrar, eu humilho, eu não consigo. Aí eu falei. Que tinha umas pessoas xoxando. Eu fui defender essa criatura. Eu fui defender. Rodrigo apresentador, se você estivesse vendo isso, eu fui te defender na internet que tinha um pessoal num grupo o Tonhão, caminhão, não sei do quê. <laughs> Tonhão autopeças. Tonhão autopeças. Aí eu fiz um vídeo te defendendo, criatura. Que Mas eu achava você achava... humilhou ele também. Não, não. Desde ele fingir que ele tem um que <laughs> Você achou que eu humilhei? O é um problema deles ter uma maricona que finge que tem problema. Você acabou com a bicha, você acabou! Nossa, você acabou com ela! Foi uma maneira de falar porque eu também sou maricona. <laughs> Pô, eu até disse eu também sou uma maricona fingindo que eu tenho um programa, que eu tenho um canal no YouTube e nem ela essas coisas. Foi uma maneira carinhosa de dizer que, que eu era parecido Ai. com ele. <laughs> Aí ele ficou putassa, mas nunca me falou. Alguém uh -huh. entendeu Sim. que eu tinha insinuado que era você que tava uh -huh. fazendo isso. Aí você é por ficou conta putaça. dele também, a Penelo pediu falou mal de mim no podcast. É porque. Eu posso contar a minha história com o Rodrigo? Só concluir a nossa briga. Ah. Tá, bom, pode falar. Aí eu. você mandou mensagem putaça. Então, hum. eu mandei mensagem dizendo que não tinha falado mal de você. Que eu não tinha, não tava insinuando que era você. Uh -huh. E aí a gente ficou putasso e a gente se arranhou. Uhum. Foi isso. E aí deu no babado das blogueiras. Deu no babado das blogueiras. E por... aí acabou. Porque a sua. O seu fã-clube foi botar uns histórias não sei do que, blá, blá E aí acabou, foi. A gente se infernizou a partir daí. Foi isso. Mas eu quero confessar, eu tava insinuando assim que era você. Eu também não tô <laughs> louca, né? <laughs> Quer me chamar de louco uma hora dessa? Eu não tô. Entendeu? <laughs> que ódio. É, eu precisava tirar esse peso das minhas costas. Gente. Tava, assim. Desculpa. <laughs> sim. eu Sim, ta... eu... não foi só você. Foram vários outros nomes. <laughs> Mas você tava inserido. Você tava no meio dos nomes. <laughs> então, a minha história é com o Rodrigo. Tá todo mundo aqui esperando o grande momento. Por que, que eu não vou com a cara do Rodrigo Apresentador? Tá. Há um tempo atrás, Rodrigo Apresentador abriu as inscrições para o seguinte programa. Drag Race Fake News. Sim. <laughs> eu não vou saber o nome, mas era uma, um plágio de Drag Race e tudo mais. E tava muito se comentando se no Tonhão Autopeça sobre o reality de drag do Rodrigo Apresentador. E eu fazia parte do Tonhão autopeças. Hoje em dia me tiraram do grupo. Porque eles falam muito de mim. Eles me, me tiraram, tiraram também. Eu vez, é, é. Me bloquearam. Então, eu, além de eu ir responder lá quando falavam mal, é, mal de mim, eu era muito participante do grupo. E eu fiquei, nossa, esse reality aqui... Posso tentar entrar de palhaçada, né? Uhum. Beleza. Entrei em contato com a equipe do Rodrigo apresentador e com o Rodrigo apresentador também. Que equipe? É a equipe que produziu o reality, tá. que ia produzir o reality, né? E aí, nesse contato, eu não lembro exatamente com quem foi, se foi o Rodrigo em pessoa, se foi a, a equipe. Não, não, não tirei as mensagens estão aqui ainda. Tem só que lembrar o nome da equipe, mas tem as mensagens todas salvas. Eles me falaram, me fizeram a seguinte proposta: você vai divulgar o reality e em troca você não vai pagar a inscrição de 100 reais. Olha que coisa maravilhosa! Você já tinha poucos mil seguidores, assim, tipo. Eu devia estar com 100 mil no YouTube. Pô, já era uma plaquinha de pratinha Sim, ali. Sim, eu já tinha batido 100 mil em todas as redes sociais. Minha então, amiga, deixa eu te falar que divulgação de placa de prata é o... Um... Põe um negocinho, põe 500 reais que seja. Uma placa de prata você já paga milzinho. Sim. M milzinho que mais, ah, né? Então, nessa época eu senti. Muito desprezo pelo meu trabalho. Eu senti meu trabalho menosprezado, sabe? E eu tô no meu direito também. Mas eu não disse nada. Nessa época eu fiquei calado. Porque, ah, não vai dar certo, o prêmio era uma viagem com o Rodrigo, apresentador. Mas assim, não, não vou chutar cachorro morto, <laughs> né? E aí, depois disso, passou-se um tempo, eu não falei nada pro Rodrigo, nada pra equipe. E eu vou lá abrir o meu belo aplicativo no computador, don't follow back. Que eu tenho um plugin que mostra quem não me segue de volta. E apareceu lá o seguinte nome: Rodrigo Apresentador. Ou seja, o Rodrigo, quando eu não era mais necessário, parou de me seguir. Por isso que eu fiquei tão puta e por isso que eu não vou com a cara dele. Além de querer pagar 100 reais pra uma drag, quando você não é mais útil para ele, ele para de te seguir. Então, por isso. E aí a Penélope acabou comigo no podcast com o Rodrigo apresentador. Ah, mentira, que eu sou uma drag desnecessária, que não é necessário o povo não, falar mal de graça não. como se eu estivesse falando mal do Rodrigo de graça, que ele se ele nunca tivesse me feito nada e tudo mais. Mas. Mas tá tudo bem. A P é minha amiga, a P, eu te amo. Sim, ela me chamou pra ir no podcast dela sim, depois sim. disso. A P é um luxo é um, de é um criatura. Foi, foi uma das drags que trouxe aqui mais inteligência, brilho. A P é tudo, eu amo muito. A Ismael não tem muita inteligência, Esmail A gente é vai só... saber no final disso aqui quantos de superchat que vai ah, entrar. Entendi. Porque aí eu vou. Entendi. Né, vamos... Pra ver se é inteligente ou se é boa. É, se é boa, entendeu? Entendi, temos, é, A gente entendi, mede tá aqui. Você sabe que o Rodrigo. Então, até então, até semana... Três semanas atrás, eu defendia o Rodrigo em tudo. Mas eu não sabia que ele tinha na cabeça dele a ideia de que ele, ele, que ele me odiava. Eu botei uma, uma matéria lá, sei lá sobre o quê, dele. Nem lembro mais a matéria que eu tive que apagar no uhum. site. Ele mandou mensagem de áudio dizendo... Olha, esse rapaz não gosta de mim mas tentando assim fazer como se eu fosse demitido. Uhum. É, eu achei que o site de vocês tinha sido hackeado, porque eu nunca imaginei que alguém fosse colocar uma matéria dessa falando calúnias, não sei o que, uma coisa assim, falando. É, ele já foi de outros sites que ele falou, de... nunca falei dele, nunca no site não. Uhum. Apenas no site B40 é, no YouTube, a é revista digital. digital. Não, e nunca. Imagina, trabalhei nos maiores sites LGBT do país, em todos os maiores sites LGBT de deste país, fui editor-chefe e não tinha fa... e aí ele mandou essa. Ô, Rodrigo, a última pessoa que fez isso comigo, de mandar uma mensagem para tentar me demitir, conseguiu. Hoje, ele tá na merda. Tá no nada. Nem faz mais de conteúdo. E depois eu que sou ácida. Tá? Amor? Oh, eu tô aqui Queria só comendo pra ser se Te e dar dá essa tom. informação, tá, amor? se foi o último. Nunca mais haverá. Beijo, te amo. Então, me conta. <laughs> Nossa, Ismael, só... você é tão ácida. Ah, a pessoa tá pedindo para eu leia. Por favor, agora meu comentário. Tá bom, Gustavo? Sobre a falecida igona. Não Nossa. tenho dinheiro para mandar o superchat. Estou bem fudida. Neb... Meu amor, Gustavo, não precisa mandar. Se você tá fudida de dinheiro, fique tranquilo. O que, que você quer falar sobre a igona? Amor, detecta aí esse, esse negócio aí que a gente fala aqui. É. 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 É, oh, meu... Ele Ô, meu. oh Deus meu Deus. anjo. Repete sua pergunta, tá, amor? Manda beijo pro Drake, o Drake tá dizendo aqui meio Drake, vice... não. O Drey. Ah, pro Drey a gente é. manda. Manda beijo. no sou viciado manda. no seu trabalho Obrigada. todo dia, quando dá 18 horas, fica dando F5 ah, pra ver pra ver se sai o um vídeo novo seu. Mas se não fica com ciúmes, também te amo. O Drey. Hoje em dia eu passo todo dia, né? É. Todo, todo dia. santo dia. Eu quero falar disso. Como é que. Você é um dos pouquíssimos criadores da internet brasileira que tem vídeo todos os dias. Estou. Tá você, Felipe Neto, você, aquele menino do esporte que é maravilhoso, e mais uns. Três, no máximo, dos 10, 15 mil criadores grandes que tem no Brasil. Uhum. Como é que você consegue? Como é que você criou um... um... Você tem um hub, né? Você Sim. tem editores, roteiristas, cenários, Tenho. tem... Então, eu já vi há muito tempo héteros fazendo canal de corte, assim. É muito comum um hétero fazer live na Twitch. Dessa live da Twitch, eles tiram cinco, seis, sete, oito vídeos. Quantidade limitada, dependendo da de quantidade de pautas que você fizer na Twitch, você tem vídeo por uma semana. Uhum. Tanto é que a minha minha fila de produção, eu acho que eu tenho vídeo para mais duas semanas já, tipo, pautas prontas e super elaboradas. Meu Deus do céu. E dessas lives <laughs> saem os vídeos do canal 2. E a proposta é justamente ser algo que não é tão elaborado, assim, algo mais intimista e tudo mais. Você faz as lives no Twitch? Na Twitch. Não fica registrado lá. Fica. Dá pra assistir lá toda dá. cagada com o Ah, não, não com... dá. Porque eu deixo lá só, salvo só pros apoiadores. Ah, eu tá. É Aí você edita e posta no seu canal 2. Exato, mas nem toda a pauta vai pro canal 2. Eu tá. escolho, olho, ah, ai não, essa aqui tá melhor, essa aqui não tá. E eu uso também a Twitch para testar. Se eu vejo que a pauta tá legal, aí entra. Se a pauta não tá legal, eu já corto na hora. Tem algo que não tem como a gente fazer pro YouTube. Se a pauta Sim. não estiver legal, a gente perde o vídeo inteiro. É. Lá não, as pessoas, mesmo que não estiver maravilhoso e tudo mais, as pessoas vão assistir, vão curtir, vão comentar e rir junto comigo. E eu não me sinto tão esquizofrênica também, falando sozinho com as paredes. Né? Que é o YouTube, ele traz muito esse sentimento de solidão e tudo mais. A gente tá falando sozinho pra uma parede branca, com uma blusa branca. Eu assim, tô no manicômio. Né? Já começa aquela tocar é, aquela música é, é, hospício, do, do hospício do, né? cabeça, é na cabeça, na hora. É então era uma necessidade que eu via, porque por mais que eu não, não tenha muito tempo bombada no YouTube, tem muito tempo que eu faço isso. Eu tenho cinco anos de canal. Sim. Tem muita coisa que eu já fiz, muita que eu privei também, muito conteúdo que eu tirei do ar, que eu não queria mais que tivesse lá, muito vídeo antigo que já foi embora. E é hoje a forma que eu produzo. Eu tenho um, um roteirista, tenho ele faz tanto da, da Twitch, tanto do canal principal e eu tenho dois editores hoje em dia que são meus sócios, basicamente. Eles têm 20% de cada canal, assim, fica para eles. Inclusive sabe? eu tenho que pagar o um mês, né, para virar. Tem que pagar, porque você é 10 é meio vídeo. É, é. <laughs> você é 10 <dez risos> meio quem vídeo. não sabe, eu sou 10 meio vídeo. Foi assim que a gente fez as bases com dinheiro. <laughs> Exatamente. Ah, é? Como é que a gente fez as pazes? Eu fiz um Twitch desesperado por alguém que editasse Exitasse vídeo. vídeo. É, que fosse um preço, que tivesse um Bom custo-benefício. Aí ah. a gata foi lá e respondeu assim: Eu sei que você me odeia, <laughs> mas eu tenho uma produtora de vídeos. Eu falei, gata, eu não te odeio. Você que... Ai... Eu quero sua morte, com <laughs> coisas normais. A, a gente já era amigo e eu coloquei uma matéria maligna sobre você no site. Completamente tendenciosa. <laughs> Lógico, o salário tem que cair na conta, amor. Plim, plim. Mas eu não falei mal de você. Mas mesmo com aquele ela título... Ela só era escrota, ela só era escrota. Sim, mas mesmo com aquele título, eu não fui lá. Olha esse repórter aqui, eu quero acabar então... com a carreira dele. Não fiz isso. Ah. Apenas comentei porque <laughs> tinha coisa errada lá. <laughs> eu preciso desse emprego. <laughs> Tinha uma coisa errada, aí eu fui lá no, no, no feed do fino. E eu pensei, ó, tal, tal coisa tá errada. Aí eles editaram. É, foi, eu não, não lembro o que, que era, que minha mamãe era. E que não cara. foi eu, né? Foi o, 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 o Felipe que editou o. Como foi... adivinhar? Tava assinado por Vi não né? Sim, porque tudo que a gente escreve. Ah, não vou explicar. Mas, foi... Mas eu falei mal mesmo. Mas ela foi bem tendenciosa. Foi muito tendenciosa. A gente já era best, a gente já tava ali. No... Não, na época não. Não? Não. Ah, não? Imagina. Acho que eu vi lá, Pablo Vittar me bloqueou, sei lá, não lembro nenhum assunto. E Pablo... Gente... Pablo Vittar me bloqueou e virou. Drag queen famosa por tretas é bloqueada por Pablo Vittar. <laughs> Ou seja, antes você acaba com a pessoa, descredibiliza ela inteirinha, depois você manda. Que coisa boa. <laughs> mas ó, mas tem... a maioria das tretas que eu entrava no, no passado Sim. eu tava certa. A maioria, mas algumas não. Então tipo... você fez um grande pedido de desculpas é. que você fez um pedido de desculpas no Twitter, que eu achei aquilo muito muito No YouTube, no Twitter eu fiz também? Foi, você fez um no Twitter, um pedido de desculpas. Fez foi lá que eu te cutuquei e falei, amanhã, eu até falei, ah. a, acordou do nada, resolveu vir a gente, acho muito digno, acho muito justo. Aí você respondeu: se tiver algum problema comigo, vamos tomar um café. Que problema, menino? tô te elogiando, acho muito justo. Aí, mas você fez lá também. eu achei Não muito lembra. legal, acho muito bacana que você tenha feito esse pedido de desculpas, no sentido de, do que eu disse ainda há pouco. De superar e fazer outra coisa na vida. Você chegou num nível de, de creator, né? Que você não é mais uma pessoa... Não tem como você passar em para nenhuma geração mais. Sim. Mesmo a galera que tem 17 anos, ou a galera que tem 47 que me assiste, em algum momento você, o algoritmo te empurrou para a vida delas, de alguma uhum. forma, Chegou nesse instante. E aí você sente que esse momento muda a tua vida de que forma? Assim, para melhor, para pior, hater, ou grana? O que que pesa mais hoje, Chris Minha casa própria que eu quero comprar. É isso que pesa mais. Eu sou uma pessoa que eu, por mais mesmo que eu tivesse na merda, mesmo que eu tivesse em Anápolis, eu ia continuar fazendo o que eu amo. Mas isso de, nesse sentido de, de ser uma, um criador grande me trouxe muita questão e muito problema pra minha vida, tá? Um deles foi o fato de hoje em dia o Ismael faturar mais que a Ismael. Uhum. Hoje, isso virou uma questão no chuveiro que eu já cheguei a passar uma hora e meia refletindo, assim, com, com a água caindo na minha cabeça, porque não sabia o que, que eu faço. Tipo, será que vale a pena continuar investindo tanto na Smail? Eu já cheguei a gastar o quê? Só com produção, já cheguei a gastar mais de 15 mil reais por mês. Só com coisa da Smail. Peruca, equipe tudo mais. E hoje em dia, vê que eu faço uma live de três horas na Twitch, conversando com o pessoal, super legal, super dinâmico. Ganho pix, ganho sub. E dessa live, super fácil de fazer, que eu não tenho ga quase gasto nenhum. Eu tiro 7 milhões de visualizações. Enquanto pra Smail eu preciso de superprodução, eu preciso de piroqueira, eu preciso costurar roupa, eu preciso de equipe para me ajudar com produção pra eu ir pra evento. E eu não tiro, sabe, o valor que hoje em dia eu tiro com, com o Ismael. Óbvio que eu não posso ser ingrato e falar, ah, a drag nunca fez nada por mim. Não, se não fosse a drag, eu não estaria onde eu tô. Mas me levou à questão de será que vale a pena mesmo? Porque até eu quebrar o, a barreira do preconceito, que a gente sabe que existe, não é só, ai, ah, é um criador legal que faz maquiagem boa. Não, é um viado de calcinha. Fazendo maquiagem. Até eu quebrar, esse, essa barreira demora muito. E o Ismael não precisa. Entendeu? O máximo que que, ah, ah, é gay, mas é divertido. Eu vou assistir. Tanto é que eu nunca recebi tanta mensagem de hétero quanto eu recebo agora. Já me pararam no metrô, falando: olha, eu assisto você com a minha namorada, que não sei o que, coisa que não acontecia você tanto furou. antes. Furou eu a furei bolha. a bolha justamente por conta do Ismael. Então a ideia, hoje em dia, é balancear. Entendeu? É um pouquinho de esmeio, bem pouquinho, bem pouquinho e aumentar cada vez mais a demanda do Ismael, porque hoje em dia é quem mais aparece no meu Instagram. Uhum. Hoje para sair um vídeo de superprodução igual foi a da Realness, com cabelo imenso, um vestido imenso, são quatro cinco vídeos de making off. E nesse making off a Ismael não aparece, entendeu? Então, a única questão que me surgiu com o crescimento na internet foi isso. Será que vale a pena mesmo ser drag no Brasil? E a resposta é, se você não for da música, a resposta na maioria das vezes é não, porque o que você gasta em montação, em look, em produção, em cabelo. Então, Quando você coloca na balança, acaba não valendo a pena em comparação a se você fizesse essa mesma coisa desmontado. Então, você faz internet, você não faz palco. Sim. Você acha que a galera que é drag, que que vive só de palco tá passando aperto? Hoje em dia, em São Paulo, eu ouço muito falar que as casas, a maioria, não tô falando todas, mas a maioria das casas paga muito mal as drags. Uhum. Tem casa que quer pagar consumação pra drag montada, Caraca. né? É, é desse nível, quer pagar 100 reais sem Uber. A drag tira do próprio bolso uma peruca, hoje em dia, de cabelo humano, para uma drag que bate cabelo, não sai por menos de 5 mil reais. Roupa, você paga 500, 600, se você for... Fazer aqui. Se você comprar na Shein e tudo mais, você paga uns 200, 150 reais. Não vale a pena. Entendeu? Então, a drag pra, pra ela fazer show hoje em dia em São Paulo, principalmente, né, que é a realidade que eu, vive, que eu tô vivendo hoje em dia, ela tem que ser muito inteligente e ela tem que fazer muitos shows na mesma noite, sabe? E. Não é fácil, às eu... vezes não nem é tem fácil. demanda, às vezes tem mercado pra sim, tanta com gente. com certeza, é muita drag, né? Então, é uma realidade muito difícil você conseguir se sobressair no meio de um mercado onde tem muita gente já fazendo isso e tentar ser bem remunerada. Às vezes, tem hum. amigas minhas, a Alissa, por exemplo, ela já me chegou e falar, amiga, eu vou fazer quatro shows hoje num dia. Caraca! Quatro shows num dia para você continuar, tipo, sobrevivendo da arte que você gosta, sabe? E não, não tem como eu ser ingrato e falar assim, ah, eu ganho pouquíssimo com o YouTube, que não é verdade. Uhum. Eu ganho hoje em dia muito bem. Só que essa questão de botar na balança, vale a pena fazer desmontada ou montada, realmente surgiu uma questão na cabeça. Se fosse. Eu sempre faço essa comparação. Se fosse uma mulher hétero fazendo exatamente as mesmas produções que eu tô fazendo hoje em dia, essa pessoa já não estaria com 2, 3 milhões de seguidores? Sim. Sabe? Bota a gente para pensar: A quantidade de drag que a gente tem no mainstream, sabe? São pouquíssimas. São pouquíssimos os nomes de drags muito famosas que vivem só de drag hoje em dia. A gente tem o quê? 10? 20? Que tem grana realmente, que consegue investir na, na, na arte drag. A maioria das outras drags, ou é, tá tentando alguma coisa e tudo mais, tentando ter seu sustento da própria arte, ou simplesmente desistiu. Porque a arte drag no Brasil, ela é muito plural, ela é muito legal, mas ela é muito cruel. É muito caro ser drag hoje em dia no Brasil e pouco se fala sobre isso, né? Que você gasta muito dinheiro e, um, e é um reconhecimento mínimo quando você compara com qualquer outro criador. Hoje em dia eu sou a drag que mais faz visualizações no mundo, ponto mensalmente, né? Não, é, é, porque São sempre... quantos milhões de views? Faz? São em média 20 milhões de views mensais. Mais que o Rupaul? Eu faço mais que a Pablo. RuPaul eu nunca vi, mas é, RuPaul não é considerado uma drag, é um canal de uma empresa. É, mas é um né? canal de uma empresa. É, é, drag não é, não é. individual. É, ele não é faz outra o conteúdo coisa. dele, é. Exato. Eu Provavelmente a RuPaul faz um pouquinho mais que eu. O, é, o canal não é, da RuPaul. Mas eu é nunca uma drag. olhar. É, mas não é uma drag. Mas quando você para pra pensar que eu sou a drag no mundo que mais faz 20 milhões de. É, faz, mais, que mais faz é, visualizações no mundo, e você coloca com, sei lá. Um canal de outro criador médio, assim, no Brasil. Um canal que tem, sei lá, um milhão de, de, de inscritos de um hétero. Ele faz 20 milhões de visualizações na brincadeira. É, entendeu? Na semana. Então, faz na semana, faz às vezes num, em cinco dias, assim. Então, é uma realidade muito cruel e que é muito difícil que você sobreviva hoje, principalmente se você não tá na música. Pra música é um cenário mais legal, a gente tem. Mais possibilidades e drags que, às vezes, não são tão gigantescas, mas estão aí fazendo seus shows, fazendo seus clipes legais, vários exemplos que eu poderia citar. Lia Clark, Kikabum. É. Várias outras que vão ficar chateadas <laughs> comigo, porque a memória <laughs> é uma merda. Caia Conk, é, Pablo, é. Glória, enfim, todos os, os nomes da, da música drag brasileira, que mesmo não sendo gigantescas, não tem 2, 4 milhões, mas estão aí, graças a Deus, sobrevivendo da, da, da própria arte, que é o que eu gostaria que fosse a realidade de todas as drags do Brasil, mas infelizmente não é. Bom, agora eu vou ter que ler, hein? Tá. Até uma Vamos água, lá. viu que eu militei demais. Tá. Tu disse que é mais. Coca? Não, imagina, tá tranquilo aqui. É. Deixa eu pegar aqui o Gustavo Henrique. Hum. Agradecer principalmente pela forma como ela homenageou a falecida Egona com humor, carinho e respeito. Que mesmo ela errando na pandemia, ela foi um ícone LGBT do país por ser uma pessoa. É, Gustavo Henrique, pode mandar beijo para ele. Um beijo pro Gustavo, um beijo pro Henrique também. Vai que, né, tá é. apoiando se muito várias personalidades. Agora na, é. Na tá Globo. Com... é. Então, mandar beijo pros dois que a gente não exclui ninguém. Mas ah. não vamos brincar com isso, não. Que é, já é, é psicofobia é crime e vão processar a gente. Vamos ah, acusar a... de novo. É, vou, já vamos cancelando o vídeo que é, eu ia fazer é... sobre a menina da É, Psicofobia. Leia meu comentário, Murilo Vieira. É, fala pra Smail que ela é perfeita, que ah, eu acompanho ela desde quando ela. ela era careca. Meu e o cenário Deus. dela era de post-it, de 2,50. Deus, já teve essa fase. Teve eu essa gosto fase? muito de marcar as eras. Cada era teve um, um símbolozinho, era post-it, aí virou LED, aí depois o LED foi planta, aí depois planta agora é nuvem. Acabei de chegar. <laughs> você tava vendo tava vendo outro, outro podcast. Que bom, todos os podcasts são maravilhosos. Todos. Assistam. Que Alguns. É, ah, né? Maravilha. Ah, peraí que tem um comentário. Ah, que o, o Mr. Guest disse, ois meio Twisted aqui. Ah, oi, Twisted. Ele é meu moderador da Twitch é um querido. Ah, aqui, mandou cinco reais, adorei. Rick, seu lindo, você sempre me manda esse dinheiro CHF que deve ser francos suíços, não é isso? Não Muito sei. Bom. Seus lindos, encontro do ano, amei. Obrigada, Motomara que dê muitas matérias amanhã, choquei, <laughs> muitos processos, <laughs> várias coisas pra não dar. Não isso não! <laughs> Tomara que dê tudo. Isso aqui é, é madeira? É, não tem. Aqui bater. vamos na virtual, Não, é, não é, é, tijolo. é tijolo. Meu aqui Deus. Aqui é papel madeira, ó. Ah, vamos. Ter, bate seis, que, do, que é mais fraquinho, mas a gente compensa na quantidade. Gustavo Henrique tem, uma, tem uma, algum, algum comentário aqui. Por ser é uma pessoa negra, trans, deficiente, periférica, mas conquistou o seu espaço. Ah, sim, daí da Edas sobre a, Igona. a Igona. Tá. A Igona eu, a gente tem uma história muito conturbada. Todo mundo que eu conheci hoje em dia tem história conturbada, né? Que eu era completamente louca. Mas a Igona, eu não sabia da existência dela. Eu a, também não. 2019, se não me engano, foi, foi o que aconteceu. E invadiram a minha live falando, manda beijo pra Igona. Tanto é que quando você pesquisa Igona meme, aparece o meu vídeo dessa live. <laughs> que eu acho que foi o, o primeiro e único meme, assim, meu, que viralizou uhum. muito. Graças a Deus, que eu odeio viralizar como meme. É muito ruim para fechar a público. Enfim. Nisso que mandaram eu mandar beijo pra Igona, eu tava de saco cheio, sabe? Eu tinha 19, 18 anos de idade, eu tava completamente de saco cheio, eu não queria que as pessoas tivessem lá. Eu queria fazer minha live de boa, sabe? Ah. E aí nisso eu falei coisas pesadíssimas. Eu falei: "Ah, eu quero que a Igona se foda". Eu falei coisas horríveis. Obrigado assim, por sobre a Igona. monetizar minha live nesse momento. Ah, tá ótimo. Então tá Obrigado. bom. Obrigado. Um beijo pro YouTube Brasil. É. É, nisso, eu não sabia quem era a Igona, sabe? Eu tava só completamente chateado com os fãs dela. Eu só queria fazer minha live, sabe? Sim. E tinha um amigo meu lá em casa e tudo. Foi uma coisa bem constrangedora, <laughs> né? E nisso, eu falei essas coisas e tudo mais. E depois que acabou a live, foi... Todo um episódio, porque as pessoas é, descobriram um grupo que eu tinha no WhatsApp na época com meus seguidores. Nessa época dava, era possível, tipo, uhum. deixar no WhatsApp mais público. Começaram a me mandar trava-zap no meu iPhone 7 de botão da época. Nossa. Foi insuportável. Aí eu tava me xingando, eu xinguei de volta. Eu não sabia que era criança quem que eu tava xingando, porque era só uma foto de uhum. anime, assim, de desenho. É. Eu tava só xinguei. Teus tava seguidores. Tá... Teus seguidores é tudo com foto de anime. Esse, o, a, é? o ataque que eu recebi dos teus seguidores na época. É foto de gente. Não tem uma foto de gente. Meu é só Deus. foto de. de, de... De, de Pikachu, de não sei o quê. Sei. Eu falo, gente, que raiva é essa, gente? <laughs> que tá acontecendo comigo que eu não sei nem. Foi, foi o caos na minha vida. Caos. Enfim, aí. Depois que aconteceu essa live, eu descobri que era esse grupo. Esse mesmo grupo que tinha travado o meu zap tinha. Me, me atacado na minha live, uhum. aí me ameaçaram de fazer boletim de ocorrência, nunca me oh, chegou mentira, fazer boletim de mas... ocorrência, mas falaram que fizeram, inclusive, aí depois me resolvi com a pessoa que fez boletim de ocorrência, enfim, fiquei com medo, tranquei o cu, né, fiquei morrendo de medo de ser presa, então me resolvi e aí, depois disso, eu mandei mensagem pra Igona, uhum. né? Falando, Mona, desculpa, eu, eu, eu te xinguei, mas eu não sabia quem você era. Não sabia como que você… quem era você, não sabia dos seus memes e tudo mais. E ela me respondeu. Inclusive, eu tenho até hoje o um áudio… O áudio da Igona? Que a Igona… O um áudio de Igona. do céu, ou do inferno, a gente não sabe. É, o não tá vendo é, é, não... Acha aí o áudio que eu vou ler o pessoal aqui. O Drey é… Sérgio Hoff, meu amor! Não me leve a mal, mas estou ao vivo, acabei me infiltrando aqui, mas estou pedindo a tropinha deixar o like. Obrigado, meu amor. Carol Flores. Ismeio, dado o cenário de muita exposição e crescimento do seu trabalho, você considera que tem muitos amigos de verdade? Palavras difíceis. difícil. E tem uma outra pergunta também aqui. Esmeio, hum. você acha ainda que é odiada por grandes youtubers digitais, Sim. influentes do nosso nicho, ou tá fazendo as pazes aos poucos com todos? Antes, eu vou mostrar o áudio da Igona. Eu Sim. pedi desculpa pra ela e tudo mais, ela me mandou o seguinte áudio. Ai, pô, isso é só de ouro. Tá de boa. Relaxa. Não leve nada pro coração, não. O povo já tava querendo criar uma rivalidade entre a gente, mas é, é irritante mesmo. Eu imagino que você, minha, que então eu também. Por... Então, o que me conforta. É saber que a Iguana se foi, mas antes eu me resolvi. Não teve a Só porque morreu. Não so... teve raiva, quer dizer, falei. <laughs> não teve ódio nenhum, ela tá lá no céu, no inferno, não vou saber. Não né? saber. Um dia a gente vai se encontrar? É, um dia, nem que seja é, qualquer um dos dois. Em um dos dois. Mas, mas sim, as duas perguntas são muito parecidas aqui, tanto da do. Tanto do Drey, né? Que você acha que você é odiada por grandes influenciadores uh -huh. do nosso nicho. Aham. Uh -huh. Existe um boicote a Smail. Eu não sei se você já ouviu falar disso. Já, claro. Fazer a parte mentira, eu não nunca não, vou falar. Mas é, <laughs> esse é um boicote real, onde várias pessoas já me falaram. Várias não, algumas, três, duas pessoas me falaram que alguns YouTubers específicos dizem que se você gravar com ela, a gente vai deixar de ser amigo. Existe esse boicote? Pode. Pelo amor de Deus, não é assim que funciona. Não não, pelo amor de Deus, não vou deixar de gravar com uma pessoa porque, ai, porque ela já gravou com... Não, pelo amor de Deus, a vida não é um filme. Mas é o que a, que a pessoa passa, o criador passa Sim. quando ele cria polêmicas. Sim. E você sabe que isso ainda é reflexo das polêmicas nas quais você se envolveu, que não foram poucas. Mas também você fazia sabendo que essas polêmicas iam te trazer muita notoriedade. Uhum. Quando você fez a polêmica da influenciadora de make com funcionários e tal, você sabe que aquilo te deu um boom. Que foi parar na, na Folha de São Paulo, sei lá, na, na, no, no foi Estadão. na Terra, foi no, no terra, Estadão. Terra, no Estadão. Foi na, no G1 também. No G1, metrópolis. Eu fiquei três dias no Trending Topics. Sim, então. De certa forma, você sabia isso. Pode, a gente não tá falando que é de caso pensado. Não, eu não entendi. você achei sabia que você tem um reflexo tomar longo, essa né? proporção, porque foi a primeira grande. Briga que eu tive, Sim. né? Motivada por nada. Você não falou o nome, mas eu não tenho problema nenhum em falar. A Karen Bakini. Ela se doeu por um comentário que eu fiz que não era para ela. E não tinha o nome a dela. A mesma história que eu, que eu fiz de ti. Não, não era pra ti, mas... mas é. Na sua, realmente era. Na minha, não era. <laughs> tanto é que depois... É sério, é sério. Eu não consigo acreditar em ti. Mas é, não tanto é. é que depois, quando eu conversei <laughs> com ela pessoalmente, a gente chegou já a... Jantar lá em casa e tudo tá, mais. Tá, tá, tá. É, uma, uma vez ela me falou que... Você ganhou make? Ganhei, ela me deu o press dela. Ai, podia mandar pra mim. Enfim, pra mim. ela me falou que... Ela, se... ela inclusive, me falou que ela se doeu porque eu tinha falado algo para outra pessoa. Então, por conta de um comentário que não era para ela, que nunca foi sobre ela, ela me humilhou, ela falou coisas pesadas para mim e tudo mais. E nisso gerou um vídeo resposta, porque quem fala tem que ouvir também, entendeu? É. E depois disso, tomou a proporção que teve, mas eu não imaginava que fosse. Eu imaginava, óbvio, que ia tomar uma certa repercussão e tudo mais, porque é um grande nome da mídia, uma das maiores blogueiras do Brasil até hoje. Mas. Do mundo eu... do também, mundo, de meio, que sim, ela tá na sim. lista dos poderosos do mundo. Sim, a hoje, hoje de manhã tava falando que teve até alopecia por causa da sim. Karen, sabe? <laughs> Gente, pra você ver <laughs> o, o poder dessa mulher Eu gosto daquele menino que fez a... Ah não, mas ele não é a Karen ah. Ele é outro que fez aquela cara que ficou... O Felca O Felca, ai eu amo o Felca Outro pedadelo gente. dela Meu Deus, o Felca é muito bom gente. Ele é incrível Ele é muito incrível Inclusive incr... me comparou muito com ele de o rosto Mas sim, eu acho que é só parece, porque né? a gente é branca mas é que Sem o tem é tem QI 500, assim, tipo… Ele vai… E ele, igual eu a Shakira. Costumou falar que aquilo sobro não dá, é, tá. Não. É pra gravar aquele é vídeo, incrível. alguma coisa que, que foi utilizada. Ah. Depois disso, que eu fiz o vídeo pra ela, é, aconteceram várias outras coisas seguintes e tudo mais. A treta escalonou de uma forma que saiu muito do meu controle. Uhum. Entraram pessoas que… Tipo, por exemplo, a ex-funcionária dela, que me falou uma versão completamente alterada da história. Me mandou… Provas que só corroboravam com a versão dela e tudo mais. E como eu tava puta, eu tava estressada, eu tava muito. com ódio da pessoa ter falado, tipo, menosprezado todo o meu trabalho, eu uhum. assim, não, vou dar voz para ela. Só que no meio disso, tava inclusive acontecendo um reality, né? Que ela era jurada. É, eu tava fazendo uma live sobre isso e nessa live eu ia expor as provas que ela tinha contra a Karen no meio desse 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 fuzuê todo da live ela a, a, meus seguidores né chegaram e falou assim amiga não faz isso não faz isso vai sobrar para você e eu acho que foi o que me salvou porque eu ia dar essa, essas provas assim eu ia dar essa notícia em primeira mão porque era algo que eu tentava fazer uhum. sabe era, nessa época eu tentava ir atrás da notícia e tudo mais para dar em primeira mão hoje em dia imagina só faço depois que saiu na Choquei. É, eu também. Porque aí cai, mas não cai no meu, ó. É, cai no, no de qualquer um. Segundo a Choquei. É... Se... é. Supostamente. É. Hoje tem que... <laughs> supostamente. Naquela época não tinha. Meu também não. Já me ferrei, tive que tirar várias coisas do mapa. Sim, tem que botar o supostamente. Beijo, Juliana Mato e sua fofa. Mas vocês se acertaram, né? Vocês estão tranquilas. Sim, né? sim. Aí depois que aconteceu esse episódio, que, tipo, a, a ex-funcionária dela enganou todo mundo, né? É. Falou uma versão completamente alterada da história. Ela provou, né? É, teve muito, vi, um, vi, um monte vi. de provas sobre Sim. aquilo. E aí, depois disso, eu falei assim, não. É, é um episódio que chega, tudo mais. Não quero mais tentar dar a notícia em primeira mão, porque não vale a pena. Vamos deixar sair no site fino, nos maiores sites ah. do Brasil. <laughs> é, atualmente é o maior site LGBT do Sim, país. Sim, exato. Aí depois eu dou. Porque tava dando muito para mim, eu sempre era culpa da Esmeio. Até porque hoje em dia eu sou um dos únicos canais de opinião LGBT, assim, que tá no mainstream. Sim. Tem outros, né, óbvio. Mas… Eu também hoje sou dia... canal de opinião, tá, Gracinha? Eu só não sou tão grande, mas eu sou altamente relevante. Falou a Fábio… A Fábio Oliveira tá assistindo essa live aqui. Que amanhã ela tá só aqui, ó… Com, a, com o notebook Tico, dela é, aberto. É, aqui, ó. Tic, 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 minuto, Lá no Metrópole, coisa. tudo fechado. O prédio do Metrópole tá só a Fábia. <laughs> parede, assim, ó. Nervosa. Se uma coisinha, ela coloca. Eu quero fazer uma coisa aqui. Eu quero... Eu, eu separei. Ah. É a surpresa? É. Meu Deus, a surpresa. Meu Deus. Não, não é. É uma surpresinha. É uma surpresinha. Comentando. Opinando. Looks da Ismail. mentira. Põe lá, vamos lá. Primeiro lu Nossa, vai só ter desgraça. Não só. Ah! Aqui, deixa eu, deixa eu falar porque eu tô muito expertise. Eu sei muito de moda, de drag, de roupa. Eu sei muito de, de, de shine, alta costura, sei todas essas coisas. Vai em todas as fashion week que tem. Toda fashion old money. Eu sei. Se tu... é, aprendi outro termo que é igual do old money. É... Enfim, esqueci a Aesthetic Quem Tem a estética, tem várias coisas. Aesthetic In the world. É, eu sei todos esses. Uhum. sei todos esses. Aqui eu achei que você tá parecendo uma caneta Bic que, que aqui que foi usada toda. Sabe Ai, aquela eu caneta Bic discordo, porque a gente tem azul. Eu achei... Tipo que... Pra que tem que ser azul, gente. Não é azul, eu tô vendo azul. É, porque você porque... vai ter o um exame, né? É porque do quando autorismo. acaba, o azul fica meio apagado. Aí você vê mas de tá Vingador. Roxo. Tá isso. Eu gostei que tem uma referência do Vingador. Eu... É do meu ah, tempo. Olha o fundo, tudo mal editado, que na época eu não desfocava antes de eu fazer. Eu eu ficava dou... tudo borrado. Eu gostei. Eu dou 9 de 10 pelo Vingador. Obrigado. Próximo. Próximo, Lucas. Ah, eu, eu, eu gosto, eu, go, eu gosto. Aqui. Eu amo, esse é incrível. É uma mistura de Papai Noel com aquelas é indiana, não tailandesa. Não tem uma coisa meio... Não sei dizer, porque esse look não tem referência eu nenhuma. Gosto assim. muito desse look. Muito. Eu acho não que vejo é pés. um dos looks que que mar... Cara, um, a, um, a nova fase de looks Dez e meio, assim, antes desse look Eu esse não gosto look, eu tanto achei assim, Esse aqui tá incrível eu achei Tanto realmente. é que eu tenho até hoje, depois que acabou esse look Eu usei de guirlanda nas portas ah, <laughs> Eu botei na porta e virou decoração De Natal de verdade Esse look tá impecável, tá impecável. como é que você andava com isso aqui? Não andava. Tava assim, não andava, não andava, só existia Foi insuportável tirar essa foto, porque Natal Lá na minha uh -huh. cidade estava chovendo Começou a molhar o fundo E o vestido eu não conseguia andar Era desesperador, porque eu tirava na área de casa e a parte que tinha que ficar com a câmera para ficar um pouco mais longe, tava chovendo Meu Deus, Então teve que colocar um guarda-chuva <laughs> Aí colocar a câmera embaixo Pra conseguir bom. tirar, mas esse é incrível aí, aí é só uma entidade, né, não faz Sim. nada Não faz performance, não. só uma entidade Amei esse, 10 de 10 esse aqui Esse é icônico Vai Próximo. Um chapéu duro no EVA. Esse aqui, é horrível. eu achei que você esse tá Esse pode aparecendo. detonar, esse pode acabar. Um OB, um OB usado, sabe? Que ela usou, tá menstruada, tirou o b aí pá, saiu a gata. Tanto que tá molhada aqui de sangue, tá... Você saiu de uma vagina menstruada aqui. Selado. Não tem outra explicação, gente. Eu, Já vou, pensou... dar, eu vou dar minha, minha explicação por esse três tá 3 viu? de 10, gente. Tá horrível. Eu também dou... tá. Eu daria pior essa nota. Vamos lá. Tem um dedinho A tem... quase escapando aqui, vocês conseguem ver? <laughs> A gente tá. Olha esse aqui. Olha que viado do maldito. <laughs> Olha o dedinho da bicha quase saindo do... Aí tem que fazer aqueles. Maldito five momento minutes... que eu aceitei esse convite desse podcast. Five Minutes Crafts. Você pega uma tinta e pinta o dedo aqui da H. Tá, eu vou me justificar, porque esse look tá feio, mas ele não tá de propósito. Vamos lá. Essa peruca ela é uma inovação muito grande, porque tá. ela. A ideia dela é que eu conseguisse trocar essa parte da frente. Ela é um velcro, que aí depois eu consigo tirar e colocar outras cores. <laughs> Só que, na época. O tanquilho tava... do Bradesco. Não, esse é da Coca. Esse é da Coca. Eu fui no Lola Palusa da... com a Coca nesse, nesse look. Ah, esse foi o look da Coca? Foi o look da Coca. Eu dei, me pagaram o teu cachê? Me Passa chamaram roupa? de novo pro detalhão. Quase fiz público com eles. Eu, quase não, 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 Tô fechando a público com eles. Tá, tá negociando, tá vai negociando. Se Deus quiser. Aí, nessa época, eu tava com a peruqueira que me deixou na mão. Entendeu? Uhum. É, ou depois eu descobri algumas coisas e tudo mais. É, que na época ela não fez o cabelo e tudo. E aí ela fez esse cabelo nas pressas, o cabelo não ficou do jeito que eu queria. O cabelo era para começar o cacho aqui, ó. Não era para começar aqui. Tá. Ficou super estranho. Essa roupa eu tive que mandar refazer duas, três vezes, porque ela não entrava em mim de jeito nenhum. Não tava ajustada. Essa make, gente, parece que ela pegou uma bactéria que, que veio uma bactéria pré-histórica que foi, saiu das geleiras do. E pá, olha, olha isso aqui, gente. Não parecem lesões? Eu achei, amiga. Não, Não, mas quando você coloca aqui, ó. quanto mais você explica, mais você piora. Quando bota um saco na cabeça, igual o do Camargo não for focalizando. Tá parecendo que você é um, uma paleta mexicana chupada. Não, tá fashion, tem referências. Fashion, uma coisa aberta aqui, ó. <laughs> Uma, uma virilha. Tá. Essa peruca me deixou super na mão no, no detalhe. Claro. Ela simplesmente descolou no meio do show no, do festival. Hoje em dia, jamais eu teria ido montada pro Detal de graça. Na época, vou agradecer a Coca, né? Petitceira escarlate, cos pobre. Mas. <laughs> na época eu queria entregar muitos looks, eu queria ser tá. muito icônica, aí eu fui montada. Hoje em dia, Próximo só me look. pagando. Próximo. Desde hum. ah, hey. tá Esse é o look do Real Essa história. Você esse vê que é o fundo agora tá mais editado, entendeu? <laughs> a textura vai no fundo inteiro, não é. fica aquela coisinha. Eu aprendi a editar foto. Eu vi você fazendo esse sapato. Sim. Eu vi você fazendo ele. Vou tirar daqui peraí é, eu vi. Esse look foi o look que a gente se encontrou, que sim. você me deu uma entrevista, que é o Rios mais visto, The Passou, Realness, The Realness que, vi, que, que foi maravilhoso. Mas você ainda não tava com a cabeça, ainda tava no processo, fez no cabelo. Sim, é porque não dava pra colocar ela lá. Eu vi que teve 4 tá mil alfinetes, 4 mil alfinetes pra colar o caminho de cobra aqui no sim. cabelo. 4 mil alfinetes. Cadê essa fábrica que não te patrocina? Porque, gente, 4 é mil alfinetes. né? 4 mil alfinetes. E eu tenho que ter uma rotatividade de alfinete. Porque, às vezes, os alfinetes eles vão ficando ruim no meio do caminho. E eles ficam tudo dentro de gel. Aí eles começam a enferrujar. E aí enferruja o cabelo também. Entendeu? Caraca. E, ó, esse look é o look distanciamento social, tá? Sim. Quando a gente chegava perto, isso aqui empurra a gente para fora. Porque eu cheguei perto dela na hora, lá na noite... E ela datava ali, sai de perto de mim. Eu amei muito esse look, é 10 de 10, a minha cobra é Era preferida. pra ter mais brilho, eu coloquei pouquíssimo brilho, porque não deu tempo de, de fazer. Eu esqueci a data posso, da realness. Posso fazer uma, uma pergunta espinhosa? Hum. Posso, se Pode. Você quiser falar, não. Tá ótimo, ok. Pode fazer. Nessa noite aqui do Realness, é, você tava no mesmo camarote que, que a Halécia? Vocês se encontraram? Ah, não, não era camarote, era o backstage. No, no backstage, tá. no… no camarim. Gente... eu quis dizer camarim. Ah, não. No camarim eu não encontrei ela. Mas próximo do, do, do palco, eu tava saindo, né. Eu saí, aí eu falei com a Violet, elogiei o look dela. e Falei que a minha cintura era inspirada Fantastic. nela. Chamei, sim. Aí eu falei que minha cintura era inspirada nela. Aí eu falei que ela era, tava bonita, aí ela falou que eu tava bonita de volta. Aí eu vi a Halécia, eu não olhei pra ela, não olhou pra mim. Ela também não olhou pra mim, tá? Quer dizer, Alessia, ah. você também não olhou pra mim, tá, amor? Você passou, aí eu gritei assim, ó. Meu marido tá de prova, ele tá ah, do meu lado, gritei. eu gritei. Alessia, fala com o Fino. Você, pá, não ouviu, passou. Eu tenho certeza que você não ouviu, tá? Esse <laughs> aqui. Tenho certeza do fundo do meu coração. Num dia que você passar por mim de novo, eu estiver trabalhando, amor, dá, um, dá um, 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 um chorinho pra imprensa que a gente tá ali ralando, tá, amor? Assim tá ali na. Ó, pra ganhar o pão também, tá? Mas você foi duas vezes, eu gritei, fala que confio, você cagou pra mim. Mas eu te adoro. Te ah. <laughs> <Eu> adoro, tá <talentoso, risos> maravilhosa. E como é que ficou? As tava, tava super... falando que eu tinha esquecido a data do... da realness. Na verdade, não esqueci. Eu coloquei no calendário errado, um mês depois. E aí deu uma semana da realness, aí eu vi um post falando. Sete dias eu. Oi? Como. Sete? <laughs> Como assim, sete? E aí eu fui desesperado fazer o look. Tanto é que o look era pra ser um pouco mais longo aqui, ó. Uhum. Ele era para ser um pouco mais assimétrico, para ter uma cauda bem longa de um dos lados. Acabou não tendo. Tive um problema com esse look também, porque o único zíper que eu tinha da cor acabou estourando, porque um gay maldito. Pra mim, esse gay é maldito. Ele tava lá atrás de mim e o meu cabelo desse tamanho, né? O cabelo do tamanho dessa televisão que a gente tá vendo aqui. É, Aí ele falou assim: ai, ah, você tá bloqueando minha visão e tudo mais. E eu, muito caridosa, querendo ajudar a comunidade LGBT, sentei. Foi a minha desgraça. Porque ai, no que eu sentei, abriu aqui todinho atrás, Nossa. ficou todo aberto, consegui dar um improviso, tipo, na cintura, marquei com alfinete e tudo mais. Fiz uma piadinha ou outra no, no palco e tudo mais. Xinguei o viado. Desejei tudo de mal para ele, obviamente, né? Xinguei pai. <laughs> Pessoal normal. Aí depois. Em casa que eu fiz duas vezes, na verdade, esse look. Meu eu Deus. fiz pra Realness correndo e tudo mais. Fiz com a maquiagem, tanto que você reparar, a maquiagem tá diferente. Uhum. Do vídeo para aqui. Aí que eu não tinha gostado tanto da maquiagem que eu fiz pra Realness. Aí dei uma diferenciadinha nela e aí me montei de novo tirei a foto. Porque hoje em dia as fotos saem muito atrasadas do que realmente é. aconteceu, porque é muito making off. Não dá Nossa. pra mostrar o look inteiro de uma vez só, não. Tem que render. Eu amei, mas ele foi 10 de 10. E era pra ter pedra. Era pra ser isso aqui tudo cravejado. Aqui. Aqui eu gosto uma banana que tá amadurecendo, já tá um pouco mais ou menos, dá para fazer uma banana amassada com aveia, dá. Você vê aqui a banana, você vê aqui a casca. Ela uhum. tá saindo, eu, eu é adorei. É verdade, eu... né? É. perfeito, ó, a casca que saindo. Que nunca tinha reparado nisso. Toda a banana tá podre na pontinha, fica preto da pontinha, não fica, começa a apodrecer da ponta. Então uma banana se descascando com a pontinha começando a ficar podre, ó, que é o pretinho aqui. Aham. Uhum. Aqui ela tá tão podre que tá saindo vermes da banana, ó. Que você percebe? Batida. Eu gostei desse look. Eu vou dar 10 de 10 pra ele, porque eu vi o trabalho que foi. Parece que foi 30 mais... reais esse terno? Não, esse terno foi 30 reais. E a, a, você fez um corte aqui na costa, e puxa a costura e pai, não sei o quê. O meu namorado foi a pessoa, a vítima, que eu alfinetei nele. Meu Deus! Pra aí depois eu consegui usar em mim. Mas ficou muito legal esse Pede look. Esse salário. Ele ganha, ele é contratado ah, tá. da minha empresa. Ah, então, a, então ok, digno. Eu, hein? <laughs> ele bem. bem, viu? E ganha bem. Tá, mas que justo, né? Próximo look. Amei esse, esse aí. O 10 de 10, o conceito banana podre. É bem eu ia perfeito. explicar, mas ele não deixou. Não, não deixei. Ah, eu, eu, gente, esse look... Eu acho que é um look, assim... Ele inspira uma coisa da riqueza. Eu sou especialista, tá? A gente falando. Hum. Ele inspira uma coisa aqui do, do glamour. E me traz uma coisa nos 30. Não sei o que que é. É o você, cabelo. É o cabelo. É. é o cabelo. Viu como eu sou tão imbecil? <laughs> Então, eu gosto muito desse look, é totalmente improvisado. Eu precisava de alguma coisa para usar no Fashion Week desse ano. E eu não tinha. Então eu já usei esse, esse bodysuit aqui, que foi pra, uma, pra primeira publi que eu fiz pro Mercado Livre, que eu fiz só para isso. Depois eu peguei uma ombreira, que eu tinha usado quando eu fiz 100 mil. Pra usar hum. com, a, com a placa, em vez de colocar no ombro, eu coloquei nos peitos. Ah. Aí eu peguei um pano que tinha lá em casa, que depois acabou virando outro look, joguei na cintura com o um cinto também da pub do Mercado Livre que eu fiz. E aí joguei um saltinho que também é do Mercado Livre. Podia estar tá patrocinado. Podia lá, né? é, podia ser amarelo. Podia. Podia ah, ser todo amarelo. Eu amei. Isso aqui eu vou dar 10 de 10, porque eu acho que tem uma coisa. Se não fosse a parte puta aqui, são hum. é uma coisa meio. Que, que puta, tô toda coberta! Ah, mas aí tem uma cinturinha, tudo que eu ia dizer que tá uma coisa parecida com uma série que a gente gosta. The Last of Us. Não, não é The Last sim. of Us, não. é uma série que é só de. de The Walking de... Dead. Não, de du, Duquesa, Duque, de. Amor, que a gente. Bridgerton. Dalton Eben, Daqui pra não cá, Não É ouvi sim, falar. Já... É porque. Enfim, é você outra, é outra, né, outra época. Mas eu vi você fazendo isso aqui. Sim. Próximo look. 10 de 10, eu vou dar isso aqui, que é muito Eu dou um 8. Eu não gostei muito eu, do. Eu, eu acho ele maravilhoso. O cabelo esse. Aqui eu tenho, eu tenho questões. Por que, que eu não gosto desse look? Tá? Você não gosta desse não, look? Não, não gosto. Não gosto desse look. Porque ele marca a nossa briga. Ah! Eu tenho, eu tenho a memória afetiva dele. Uhum. É real isso. Eu tenho memória afetiva desse look. Porque ele marca a nossa briga, tava saindo no babado das blogueiras, né? Tava feliz que ela tinha pauta, agora a gente não briga mais, ela não tem. A última pauta dela vai ser agora, essa live. É, tá. É. E aí é, você entrou na nova era, não sei o quê, e vê esse look. Eu tô tendo uma raiva dele, que eu falava aquela pirralha! E aí, eu só venho essa imagem na minha cabeça. Então, eu tenho uma memória afetiva. Mas eu considero que o trabalho que deu isso aqui Sim. deve ser. Então, eu quero a. Parece que isso aqui é uma capa de bota? Não. É um paninho. Aqui é um saltão da Bela, daquele ortopédico. Sim. Eu jogo por cima <laughs> e vira uma bota. Mas eu gosto desse look com algumas ressalvas. O cabelo não deu tão certo quanto eu gostaria. Eu não gosto muito da foto que tá no meu perfil hoje em dia. Tanto é que deu primeiro de janeiro, já vou trocar. Quero uhum. outra. Diferente. Não vou querer essa mais. Tanto é que eu desfiz esse cabelo. Pra eu poder refazer ele de uma outra forma. Ah. Foi uma época que eu, eu tive um certo problema com a peruqueira que eu tava na época, que ela me deixou na mão, foi pra Floripa e tudo mais, me deixou até 4 horas da manhã, é, tendo que fazer o meu cabelo, assim, sendo que eu tinha pago para ela, uhum. para ela para ela fazer esse penteado e tudo mais. Mas é icônico, 100% original, assim, não tem nada. Ah, você viu alguma outra drag fazer algo alguma... Não. Nunca não, vi ele nenhuma é, ele é incônico, outra pessoa é, é incrível, é. fazendo nada e parecido. Marca a fase, marca, né? Sim, é sem contar era. que eu não sei se você reparou, mas antes desse look, eu não usava, tipo, colorido com preto. Era só o cabelo que tinha preto com colorido. Aí agora eu comecei a mudar, tanto é que uhum. o look da Realness é essa mesma informação de moda. Comprei um, um rolo de tecido de 400 reais. Só de tecido preto de alfaiataria. Caríssimo. Pra fazer todos, todos os looks os... e botar um detalhe preto por conta da nova era. Eu gostei dessa. Mas é eu tenho uma afetiva. Próximo. Aqui tinha um, um, um enchimento aí, eu editei. Esse é tudo. Eu gosto. Eu gosto muito desse porque tá meio senhorinha. Eu acho que tá aqui. É, ela foi para Cada aquela... look que passa, eu me arrependo mais de ter aceitado de você ter saído da minha casa hoje. É, esse look, ele tá assim, sou Tô em 20 anos de drag, já tô com 47. Mas você eu... não gostou mais da Alexa? Não, mas ela tá linda. Eu, uhum. ela, ela falou isso? Ela, literalmente, nesse carrossel tem a Lecha gritando: linda, amei esse look, perfeito. Tá lindo, tá lindo. Eu gostei. Eu uh -huh. vou dar 8 de 10 pra ele. Tá, tá? Porque, mas eu achei bem senhorinha. Acho que é o cabelo, tá? Então, é uma coisa que traz uma coisa mais antique. Uhum. Né? Uma coisa mais. Então, esse look é um look que foi improvisado. Uhum. Assim, é um look que não era para existir. Que foi um cabelo que, no, nos 45 do segundo tempo, eu improvisei. E acabou dando certo no final das contas. Mas era um look que não era para ter saído. Porque eu simplesmente esqueci que era o um evento da Alexa com a Sprite nesse dia. Ah. Aí foi a primeira coisa que eu achei. Misturei uma coisa com a outra coisa no dia mesmo do evento. E fui e deu certo. E a Alexa gostou. Se a Lexa gostou, foi. Eu. Não tenho nada a dizer. Match próximo. Aí segue, já que vai entrar meus patrocinadores pra gente tipo fim. Ai, cara, aí ah, eu ah, Eu não gosto. Ah, ah, como como assim? Não gosto. Eu vou dar 5 de 10 pra ele. Por quê? Vou trabalhar aqui. Eu, eu, isso aqui me lembra uma coisa assim que. Sabe aniversário de criança dos Sempre anos Sempre a mesma comparação. A, sabe aquela mesa que a gente faz? Sim. Aquele bala crepe? de couro, é. tudo mais. Isso aqui me dá uma angústia muito grande, quando eu vejo, eu lembro da minha, da minha pobreza. Tem 4.500 reais de pluma aí nesse pé, tá? É, isso aqui era fazão? Isso é. é... Como é o nome daquela, daquele bicho grande? Pa pavão. Pa não, não é Pavão. É o é outro, bem grandão, uma ave que não voa, que é grandona. Avestruz. Avestruz. Pluma de avestruz, tem R$ 4.500 de. Você guardou em... essas plumas? Porque aí então você entra, né? Amor, que um dia. É. Se, né, Tanto se é, se... é que da outra vez que eu usei esse look, eu já usei sem as plumas. Não, minto. Usei com as plumas, mas estava um pouquinho debilitado porque eu não costurei direito. Essa bola, ela me lembra um cocô Nossa que ficou petrificado. Sabe quando se fica muito tempo sem fazer cocô? Não, meu intestino é regulado. Um é, mas aí fica eogurte. muito seco Aí demora uma vida para sair que nojo. Aí ele não quer sair, ele fica meio A gente ali A anunciar o próximo convidado do podcast <laughs> Gustavo Sketch. Vai estar é, aqui pra gente Eu convidei, ele não quis vir Depois ele apareceu ele. no podcast gigantesco Aí ele veio, me deu um kkk Vou, vou falar agora, convidei o Gustavo Sketch Antes de todos os podcasts grandes Aí ele não veio no meu, aí ele foi em vários podcasts milionários Depois ele veio, deu um kkk Tô acompanhando, meio que me convida agora Agora não vou convidar mais, você não vem Verde, Gustavo. Eu Mas tenho eu... um moletom que eu comprei eu belíssimo, amarelo. Eu não consigo usar mais. É, não dá mais. Mas aqui me lembra um, um, um cocô ressecado, tá? Tá. Mas eu gosto. Tá então, uma coisa meio açaí, que é da minha terra. Tá editado, era pra... é um azul ah, meio tá. coisa. Mas é porque é, é um azul meio roxo, aí eu queria que ficasse roxo, aí eu editei. Tá. Tá bem editado, eu... que não parece que tá editando. Tá tá lindo. Cinco, nota cinco. Tem mais look? Vamos lá. Meu operador tá com, com delay, hein? Ah, não, vou entrar ah, ah, vai entrar Tem que falar rápido. dele aqui. Deixa eu tirar a bolsa. Tirar a bolsinha aqui. Os é o seguinte: assim, eu tô em que câmera? Tô aqui. Os All tem todos os procedimentos de beleza que você quiser: massagem, barbearia, depilação estética, mas principalmente depilação. Porque é o seguinte. Todos os procedimentos do Spafor, você ganha 30% de desconto. Na porra, 10%, de 20%. É 30%, amor, porque você vai dizer que você vai fazer pelo bi-quarentona. É o nosso cupom. você vai ter que ligar pra agendar. Você o... entra quarentona e sai trintona. Sai trintona, maravilhosa. E dá tem um esquema. Se você fizer qualquer procedimento de depilação, você ganha o clareamento do botão. Até ah. remo, Ganha de graça, amor. Você vai ficar com o botão rosa de repente tem até uma paleta de cores Você é um botão tipo sei lá azul anil mas você ganha esse procedimento no spa -Fallon. maravilhoso o meu marido já está com cabelo e barba agendado lá a gente vai fazer vlog disso e eu amo muito porque eles têm uma localização impecável é na porta do metrô Ana rosa não hum, tem como você não chegar lá é sugestivo. maravilhoso ah, é maravilhoso spa All. o nome é fala do metrô ah sim, Ana Rosa <laughs> exatamente e o próximo apoiador que é o Caritó que mandou um presente pra você. Ai, obrigado, eu adoro presentes. Esse Ai, é presente. Tu... o presente. do Caritó É tá faz... pesadíssimo. É, os melhores cookies do Brasil. Que tudo! tá arejado ó, aqui o buraquinho. Peraí, deixa eu falar aqui. Não, termina aí. É, Nossa, cara, eu o Caritó. Amei. Olha Caritó. que gravidinho. É, amei. Caritó, amei, amei, seus amei, amei, lindos, amei, amei. Eu amo obrigado, muito vocês. Tempros... São os Gabriels que fazem, eles são os queridos e eles mandam. Ah! Ah, é. é, é. Que tudo! o é melhor cook de São Paulo. Da verdade do Brasil atualmente. Ah, é. eu amei, eu vou comer todos. E aqui Deus tem um presente comer, meu para você que você nunca vai usar. Você vai jogar num porão ou você vai rasgar pra fazer forro de alguma peça de uma roupa improvisada em algum momento que você tiver com pressa. Mas é de coração. <risos> <risos> tá bom, então, vamos ver. Gara, Tudo. Ai, não, eu abri até do lado errado, vou abrir novamente. Ah amarelo, amarelo. Um beijo pra Beyoncé, amei, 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 amei. Ó, oh, brilha amei, no amei, escuro. Que tu é, apagou a, a luz, pá, não, não vai vou Fazer toda a realocação <laughs> do estúdio só pra já mostrar, não tem como, amei. Deixa eu falar rapidinho aqui com o, o fofíssimo do Ron Tekken mas É gay pelo nome do. É, perto. eu amo seu canal, mas você está sendo muito indelicado com o convidado e com sua arte. O Ismael é um artista incrível e muito subestimado. N não! Imagina, eu mando eu... a ilha Merda agora. Amor? Pelo contrário, subestimado? É a drag mais assistida do mundo! E os looks apresentou as drags de, da RuPaul no palco com, com o microfone com tudo. Elogiada pela Vela que em Pessoa. Ela me chamou Ei, de Peço... bonita. <laughs> Are you beautiful? You too, thank you. Thank you. Foi um... ah. não, não sei, mas foi elogio de volta. <laughs> é, eu, hein? Ô, oh, Ron, eu sei que você, você é um seguidor querido aqui, você tá sempre aqui, querido. É, a gente tem um, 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 um. A gente tem uma intimidade, a gente agora é amigo, a gente brinca assim. Fica tranquilo, que eu respeito demais o Ismael e ele também me respeita, tá? Respeito, mais ou mas a gente é. <laughs> A partir de agora, ah, ah, depende dos cortes que vão entrar. Ah, ah, entendi, entendi. Vamos ver como vai entrar a monetização do TikTok. aí a gente vai, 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 tá ajustando. Você sabe que a gente está acabando agora, eu tenho que dizer uma coisa. Foi hum. é muito bom ter você aqui, Obrigado. muito bom. Porque este é um espaço para mariconas, né? Já quase tu, 90% dos meus convidados são pessoas mais velhas mesmo. Uhum. esse é o foco. E quando eu... É, eu, eu pelo quarentona é, dá pra a gente ter a uma A galera noção. que segue. E eu pensei, essa é uma chance, não apenas pra mim, mas como para o meu público. De ser cancelado. De ser cancelado? De, <laughs> de saber, de parar com esse preconceito bobo de que é a galera que é novinha, 21, 22 anos, só, que só fica pregada no TikTok, só não sabe nada. Você é uma pessoa de 21, 22 anos. 21. 21 anos. Muito talentoso. Obrigado. Que costura, quem for lá no. Vocês não, não precisam ir lá ver, mas eu tô falando para vocês, gente. Costura numa ah, máquina. precisa. precisa ir lá ver. Ah, precisa ir lá ver, sim. Principalmente costura, no TikTok, que fura. no TikTok eu ganho dinheiro. É, são muitos talentos uma? de arte, fura. Ah, Você não. não Você me com um negócio de pregar ilhós? Abriram a minha mala aquele dia. Foi um constrangimento horrível, porque achavam que eu tava com uma arma de fogo. E eu fico, pois é. Eu fico pensando. Que, que garoto de 21 anos viaja com uma máquina de pregar ilhos que pesa 6 quilos para montar uma roupa que provavelmente ou talvez possa ser foto num site, e isso vai te trazer um retorno. Ou seja, tudo pensado em prol de um trabalho, de construir uma imagem, uma marca que é o seu trabalho. Sim. Que hoje é o seu. Que, que você tem um conglomerado. Você tem tantos canais, você tem três placas de prata, é, mais um monte de outras plataformas. Quem aos 21 anos está fazendo isso agora? Pouquíssima, tem, mas Maísa. pouquíssimas pessoas. A Maísa. <laughs> não sei se a Maísa carrega a Maísa. um ilhóis esse não precisa, né? É, a Larissa é. Manuela, mas agora ela é, precisa. Mandar agora outra... ela realmente. A Larissa, Eu precisa. vou mandar. A Larissa, não compre pastel e milho. A gente vai te mandar um cook cookie. cookie. Vai, mandar, Manuela. vai mandar, vai mandar. Nada de milho. Agora é cookie pra você. E eu acho que eu tô, eu tô realizado. Acho que eu cumpri hoje. É Obrigada. o último episódio deste podcast neste estúdio. Passado. É, o último. Então, galera, é o seguinte. Eu tô onde? Tô aqui, né? No, a gente vai aqui, dar um tempinho, aqui. mas é um tempinho curto mesmo. Coisa de semaninhas, que a gente acabou uma longa temporada aqui de quase oito meses. São 31 episódios. Segunda e... vez que eu cerro uma temporada, viu? Quando é. eu fui no podcast da Evelyn Heckman, eu também encerrei <laughs> temporada. <laughs> Olha! Depois também. do, meu, do meu episódio, ela pariu. Meu Deus, mas ela vai voltar? Porque aí já voltou. Sorte já voltou, já voltou, já voltou com a Larissa Manoela, Ai, e tudo mais. que, bom, é, que então, grandes nomes. É meio, meio então, Larissa Manoela aconteça. e tudo mais. Então é isso. Oh, e eu acho que eu, que, eu, que eu consegui fechar com chave de ouro. Ah, é, essa temporada, porque eu trouxe alguém que eu não apenas queria trazer, mas eu queria conviver. Uhum. Queria ver como é que é, queria sentir a energia. Os meus seguidores queriam também. Acho que eles estavam ávidos por isso. <laughs> eu tô realmente agora sem demagogia. Eu, eu sou fascinado pelo teu trabalho. Obrigado. Fascinado. Eu assisto. Eu vi, você falou sim. que viu vários vídeos, eu agradeço S muito. Sim, quase tudo. E não é de agora, meu marido sabe o quanto que eu assisto lá pra tentar fazer. Tanto que eu te contratei pra ver se meu material ficava <laughs> parecido ou tão bom quanto o teu. E eu acho que isso é uma coisa boa de se falar, as pessoas podem uhum. dizer que. mas é isso mesmo, eu queria que meu material de algum momento ficasse parecido com o porque eu acho que é muito bom obrigado, e, e, e era isso que eu tinha pra te e ainda dizer, ainda bem que é bom, porque o que eu gasto com edição <laughs> nem fala em edição, fala que eu lembro do boleto que eu tenho que te pagar, amiga você acha que o seu é boleto logo. é caro, meu, eu gasto 10 vezes, mais. literalmente 10 vezes mais com edição, eu imagino, porque são eu imagino. todos os dias, thumb todos os dias o pessoal tá chateado que vai acabar, todos os dias tem coisa todo dia, eu agradeço muito o convite, eu Maricona, acho que é muito sobre sigam isso, ela é muito sobre, ah, sabe, se resolver mesmo, uhum. não tem motivo pra, pra brigar, não. sabe? Eu não, não quero, não tenho mais interesse em ser aquela aquela pessoa odiada por todo mundo, que faz só dinheiro quando faz polêmica, quando fala mal dos outros. Eu não quero. Não, não, não bate mais comigo, eu não tenho cabeça mais para isso, sabe? Uhum. Por mais que você esteja 21 anos, tô, né? Mas já tô colejada, já faço YouTube há cinco. Então, é sobre... Seguir a vida. Não tem porquê eu chegar... Ah, não. Se você gravar com outra pessoa, você não grava comigo. Na vida não é assim, sabe? A vida é a gente trocar ideia, trocar energias, é, trocar vivência com as pessoas. E é só burro que, que em vez de fazer isso, fica se privando, sabe? De, de conversar com as outras pessoas, de conviver com as outras pessoas, por conta de um preconceito idiota. idiota. Tem, você falou tudo agora. Tem uma frase do Caetano que é sensacional, que ele diz, só não Muda de opinião quem é burro. Exato. Então, sobretudo, mudar de opinião. Uhum. Eu tive um tempo para mudar minha opinião sobre você. Quando eu mudei, eu comecei a consumir o teu conteúdo. E hoje você veio parar aqui. Sim. E eu acho sensacional. São, é um, uma geração, é uma vida inteira. Eu tenho o dobro da sua idade exatamente o dobro. Caraca. Eu acho que mais do que o dobro, porque eu vou fazer 45. Uhum. E é muito sensacional que a gente possa coexistir Sim. no mesmo tipo, praticamente, né? No mesmo tipo de trabalho. Porque tem espaço para todo mundo. Exatamente. E fazer essa coisa junto. Exato. Tô... Ao contrário de outros trabalhos, que ah, se um for chefe o outro não é, o YouTube é sobre você conquistar as pessoas. Uhum. Não é porque você é, faz um tipo de vídeo que, se a pessoa fizer outro parecido, o seu vai mal. Não. Uhum. Quem quiser te assistir, quem tiver demanda para te ver vai, vai te ver. assistir. Não é. é essa competição, sabe? Por mais que a comunidade drag em si ela esteja muito acostumada com competição, rupo e tudo mais, não precisa da vida ser assim, entendeu? É muito mais sobre a gente ter um, uma troca legal com as pessoas, a gente conviver com as pessoas e ter. Coisas boas do que é, ficar alimentando rivalidades inúteis, rivalidades que não vai levar ninguém. Ai, tudo bem, ai, eu vou fazer uma rivalidade com a Giovani e o Benk, ai, tudo ah, bem Tudo né? <laughs> bem. Entendeu? Não, ela não fala, não, ela é tão fofa. Eu <laughs> tenho, mas exemplo. Ah, eu vou ter uma rivalidade <laughs> com o Faustão. Beleza, é. que isso vai me render a alguma coisa. Mas rivalidade que não vai levar ninguém a nada, hoje em dia eu me pergunto: isso vai me render um vídeo? Uhum. Vou ganhar alguma coisa com isso? Ou vou morrer se isso não acontecer com a minha vida? Se a resposta for não, não vale a pena maravilhoso É isso. maravilhoso gostei muito gente fiquem tranquilos eu vou voltar quando eu voltar vou voltar com um cenário muito colorido muitas câmeras muitos microfones uma mesa muito colorida coisas bonitas coisas gostosas sempre para comer em cima dela mas ser é um espetáculo esse podcast ele vai deixar de ser preto ele vai ser muito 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 colorido igual esse marshmallow que ela acabou de enfiar na boca Tava, só, só, só. tava, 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 tava igual. solitário tava solitário e eu agradeço as mil pessoas simultâneas que passaram por aqui as milhares que passaram por aqui porque eu vou saber só daqui a pouco quantas mil pessoas passaram por aqui e eu estou muito, muito, muito feliz que a gente encerra essa temporada com Smail. Um grande beijo e até o próximo. E um grande abraço. Depende. Se tiver com banho tomado, um beijo de rosto, né? E cheiro. O cheiro, aí depende também da situação que tá é esse banho. Aí banhou duas horas atrás, tudo bem. Aí tem umas seis, sete horas, tô voltando do metrô, a gente deixa esse abraço e... um pouco mais de lado, né? Isolamento social. Vamos deixar. É. <laughs> Tchau, até a volta!